para conquistar uma mulher. Tem que ter carinho, tem que ter jeitinho, tem que dar aquilo que ela quer. Os 10 mandamentos do amor para conquistar uma mulher. Tem que ter carinho, tem que ter jeitinho, tem que dar aquilo que ela quer. Primeiro tudo começa com uma paquera, o seu olhar vem dentro do olhar dela. E com jeitinho lhe tire para dançar, dance macio pra ela se aconchegar. Segundo papo é de derrubar avião, suavemente já pegando a tua mão. Terceiro é o cheiro pra sentir o seu perfume, olhando as outras pra ela sentir ciúmes. O quarto é brincar no escurinho, ser o lobo mau e ela um chapeuzinho. O quinto tem que ser bem safadinho. Presta atenção agora, o sexto mandamento, ela não vai esquecer um só momento. Repita a dose, sentir que ela gostou, na hora H me chame de meu amor. Sétimo toque, ele fala de paixão, fala somente das coisas do coração. Oitavo mandamento, diz para jurar, de ser fiel até a morte te levar. O nono, você diz que vai voltar, diz que amanhã vai telefonar. E o décimo, deixa ela esperar. Os 10 mandamentos do amor para conquistar uma mulher. Tem que ter carinho, tem que ter jeitinho, tem que dar aquilo que ela quer. Os 10 mandamentos do amor para conquistar uma mulher. Tem que ter carinho, tem que ter jeitinho, tem que dar aquilo que ela quer. Começa com uma paquera, o seu olhar vem dentro do olhar dela. E com jeitinho lhe tire para dançar, dance macio pra ela se aconchegar. Segundo papo é de derrubar avião, suavemente já pegando a tua mão. Terceiro é o cheiro pra sentir o seu perfume, olhando as outras pra ela sentir ciúmes. O quarto é brincar no escurinho, ser o lobo mau e ela o chapeuzinho. O quinto tem que ser bem safadinho. Presta atenção agora, o sexto mandamento, ela não vai esquecer um só momento. Repita a dose, que sentiu que ela gostou, na hora H lhe chame de meu amor. Sétimo toque, ele fala de paixão, fala somente das coisas do coração. Oitavo mandamento, diz para jurar, de ser fiel até a morte te levar. O nono, você diz que vai voltar, diz que amanhã vai telefonar. E o décimo, Deus deixa duas esperar. Os 10 mandamentos do amor para conquistar uma mulher. Tem que ter carinho, tem que ter jeitinho, tem que dar aquilo que ela quer. Os 10 mandamentos do amor para conquistar uma mulher. Tem que ter carinho, tem que ter jeitinho, tem que dar aquilo que ela quer.